foi a primeira, foi a segunda. Jordan desmarca o canto, mas ainda assiste. Ivan faz o empate aos 40 minutos do jogo para os da casa. Grande passe de Amunique. Depois Magino, no sítio certo, conseguiu passar a bola por baixo das pernas. Soares. No entanto, não conseguiu segurar o remate de Pedro Guiar. O Andrense dava a cambalhota no resultado. Magina fez uma grande partida, consegue receber este passe de Vitor. Desmarca-se muito bem e à saída do guarda-redes Bruno Teixeira, tira-lhe a bola da frente e coloca-o no sítio certo.